Pedaços de lixo espacial que entraram na atmosfera terrestre causaram um bonito fenômeno que iluminou o céu de várias cidades do Nordeste. A entrada do lixo espacial na atmosfera a 27 mil quilômetros por hora provocou uma bola de fogo no céu que pôde ser vista na Bahia, em Sergipe e Alagoas. Os destroços são de um foguete chinês lançado em 2018 e que estava na órbita da Terra. Segundo a Rede Brasileira de Observação de Meteoros, não há qualquer controle do lixo deixado no espaço, por isso, casos assim acontecem de vez em quando.